Rádio Revolução Web, rádio que é louca por você, direto aqui da cidade do samba. Evento mini desfile da Escola de Samba, Grupo Especial Carnaval 2023. E não há período mais apropriado para isso, justamente no final de semana que comemora o Dia Nacional do Samba. E vou conversar com o nosso amigo Sérgio Lobato, que é o atual coreógrafo da Comissão de Frente, nossa querida Unida Tijuca. Tijuca que virá com o seguinte enredo para o próximo carnaval: é a onda que vai, é a onda que vem. Serei a Bahia de todos os santos, assim me irá no samba da minha terra. E a gente sempre fala, Sérgio Lobato, que a Comissão de Frente é o cartão de visita de qualquer escola de samba. E o que a Tijuca pode nos proporcionar de bacana? Boa noite, Sérgio. Boa noite a você. Bom, a Tijuca sempre vem com a mentalidade de querer entusiasmar seu público, a plateia, e a Comissão de Frente tem essa importância, né? Sempre teve e hoje muito também. Então nós vamos tentar fazer, tentar não, faremos um trabalho igual ou melhor do que foi esse ano. Tá bom, vou passar aqui a bola para a nossa companheira Jaqueline Alves, também tem uma questão para o nosso amigo Sérgio Lobato. É contigo, Jaque. Oi, Sérgio, eu estava perguntando para você ainda agora, né, com a sua tranquilidade, você está muito tranquilo, e eu queria saber se você sempre é assim, sempre foi assim, como é que é a sua preparação, porque você tem que ter todo uma organização e uma concentração também para que você possa dar continuidade aos seus trabalhos. Como é que é feito durante esse ano todo, ou pelo menos 6 meses, como é que é feito? Bom, essa tranquilidade, em parte, é porque eu sou uma pessoa muito organizada. Isso veio porque é da dança, eu venho da dança. Então tudo é regrado por horas, minutos de trabalho. Então eu faço o planejamento do trabalho da comissão, semanalmente ou quinzenalmente. E eu também, durante o ano, venho me programando, estudando o trabalho, a proposta, pesquisando, até encontrar e definir um caminho, né, a ser tomado. E após esse caminho, então é um trabalho árduo, porque não é somente coreografar, dirigir um elenco, mas é criar uma ideia, correr atrás dessa ideia, ser possível, né, através das realizações técnicas. Então, e tá em cima disso, do figurino, então tudo que todos os coreógrafos fazem, né? É um trabalho árduo, mas é muito gratificante. Agora me diz, ontem foi dia 2, né, Dia Nacional do Samba. Como é que você consegue enxergar? Eu não sei se você participou de algum evento ontem, né? E a gente viu que teve várias manifestações. Parecia que todo mundo estava com sede, né, por causa da pandemia. Não teve. Até teve alguma coisa meio singela e tal. E aí essa semana está tendo bastante eventos. Como é que você conseguiu, ou se você já viu alguma coisa referente ao Dia Nacional do Samba? Bom, eu não tive presencialmente nenhum evento, porque eu estava num teatro, ensaio geral do meu espetáculo. Então eu não pude estar, mas acompanhei pela internet. Eu também postei bastante coisa, porque é um dia muito importante para nós, amantes do samba, dos desfiles das escolas de samba. É porque eu vejo esse movimento não somente uma questão da arte, mas também política, também humanitária, né? Então isto para mim me faz ter um amor profundo pela essa minha profissão, ser honrado de estar aqui hoje comemorando esse dia nacional que foi ontem, mas uma grande festa. Poder desfilar aqui com a Tijuca é sempre um arrepio. Agora, para a gente fechar, como é que foi a sua pandemia? Tem coisas que realmente eu não tenho como não perguntar. Esse período da pandemia foi bastante complicado para todo mundo, né? Nós tivemos muitas perdas, né? Tivemos a oportunidade de ter reflexões, né? Eu acho que nesse momento de pandemia muitas pessoas puderam ficar um pouco mais em casa e parar para pensar nas pessoas que estão no seu lado e tal. Como é que foi? Como é que você enfrentou esse um ano, 2 anos de pandemia? Bom, no início foi um choque, né? De você não ter certeza de nada. Eu achei que até que fosse durar pouco e acabou se estendendo e se estendendo. Foi muito difícil lidar com isso, principalmente em termos de, para todos nós, de trabalho, de ganhos, mas por outro lado,
teve um lado muito bom, que foi poder estar 24 horas com a família presente. Trabalhei muito online, graças a Deus eu tive muito trabalho, mas foi um momento de família, de estudar, estudei muito, que aproveitei meu tempo para ler muito, para ver muitas coisas, pesquisar, poder crescer, pelo menos quando eu saísse desta pandemia, poder sair melhor. Muito bom, parabéns. Agora, para a gente finalizar mesmo, que Sim. eu prometo que eu vou deixar você em paz, fala um pouquinho desse seu trabalho. Você tem um espetáculo, é isso? Que vai estar agora em cartaz? Ou você ainda está montando um espetáculo? Não, é um espetáculo que tem uma parte dele que eu faço a coreografia, a direção, que é de uma escola que é profissional que a gente trabalha, chamada Petite Dance, que é no Teatro Vila de Mol, na Barra, que estreou hoje. Eu vim correndo depois de dois espetáculos para cá, para fazer o terceiro espetáculo. Amanhã tem mais dois, final de semana também. Graças a Deus, né? Olha, estou muito feliz em falar com você. Muito obrigada pela sua oportunidade, disponibilidade. Você está sempre recebendo a imprensa, conversar um pouquinho conosco. E assim, muito sucesso para você. Você continue com essa sua serenidade, sua paz e muito sucesso em tudo que você fizer. Muito obrigada. Muito obrigado. E eu acho que nós, artistas sem a imprensa, também não somos nada. Então é uma parceria. E parabéns a vocês também por estar aqui nos apoiando. Muito obrigada, sucesso, obrigada.